Lembrando, sempre que você quiser depositar no csgo.net, utilize o cupom SAULO, S-A-U-L-L-O, para você ganhar 40% de bônus no depósito. Qualquer valor que você depositar usando o cupom SAULO, você pode participar do sorteio mensal. E o sorteio mensal do mês de março é de uma M9 Gama Doppler de R$4.000. Inclusive, eu vendi ela, eu vou ter que comprar outra, né? Porque quem assistiu o vídeo aí vai entender. Você é burro, cara. Hoje eu estou com $700. E hoje eu vou sortear pra galera da Twitch também, a princípio, 3 sorteios de $50. Mas eu posso aumentar esse prêmio. Então vamos lá, rapaziada. $700 e 700 bonus points. Vamos começar aonde? Ó, falaram pra mim que essa caixa tava muito boa, essa CSGO Weapon Case. Só que ela não tá disponível. Mas vamos nessa daqui da Bravo. É, Bravo Case, que pode vir a Fire Serpent. Chance de 0.006, mas tá bom, né? Gui, obrigado pelo sub, Gui Duarte. Tamo junto, lindão. Custou R$6,50 a caixa. Voltou 34, não foi tão ruim. Foi, foi sim. Foi ruim pra caralho. Nossa. Eu acho que pra dar bom. É, agora foi bom até. Mas pra dar bom aqui é a Fire Serpent. Só ela, tá ligado? Só ela mesmo, a gente já perdeu. Não. Vamos parar aqui, Tamo com 700 bonus points, ainda dá pra gente abrir 5. É, abrir 4 do Falenzeira. Beluguinha TV, obrigado pelo sub, lindão. Rapaziada, exclamação, sorteio. Opa, veio duas Dragonfire, uma Neonor. Uma USP Neonor e uma Alp Neonor e duas Dragonfire. Ok, vamos mais 4 no modo rápido. Ok, e mais uma no modo rápido. Nada de bom. Falem só trollou nós. Que merda, hein? Mas lançaram as novas caixas aqui. A Spring. Tem coisa boa. Tem coisa interessante. Vamos abrir 10 vezes a Spring aqui. O que, que tem de bom nessa caixa? A Canyon Rider, a Kazimov, a K Imperatriz, a Kako Marine. Muita K boa. João Marcos, obrigado pelo sub, lindão. Ai, jurei que ia passar pra faca, irmão. 95, a gente gastou 94. Profitamos. Olha aqui o Confirmed aí. Sim, cadê? Aqui o Confirmed, Alp Containment Breach, Glock, tirando as facas e a luva, né? Opa! Alp Containment Breach, quanto? 117, a gente gastou 94. Gostei dessa caixa, hein? Já me deu 2 profit. Bora que bora. Agora não foi profit, não. Luan Gato, obrigado pelo sub, lindão. Mais 10 no modo rápido agora. Parei. Galera, vamos ver esse aprimoramento, como é que tá da fita, mano. Ó, tem essa M9 Gama Doppler aqui, que é legal pra caralho. Vamos tentar, vai. 250. Foi a primeira. É isso! Vem com o rei do profit, papito. 200 virou 500. Mano, pera aí, ainda temos mais 500, $480. O que, que eu vou fazer? Eu vou abrir caixa do Saulindro, que a minha caixa é a melhor. Vem com o pai, irmão. Confia no rei do profit. Exclamação, sorteio aí pra você ganhar $50 no CSGO.net. Eu vou fazer o sorteio daqui a pouco. Pô, a minha caixa agora trollou, hein? 57, a gente gastou 100. É. Mais 10. Mano, eu confio na minha caixa, hein? Eu confio. Bora. A minha caixa é a melhor. Mano. Só que tem que ter calma aí, ó. Imperatriz, Neon Rider. Tem que ter calma. Calma que vai dar bom, irmão. Clã, faltam 10 subs pra gente bater 900. Se alguém puder dar sub aí, tamo junto, viu? Tem que vir. Porra, mano, minha caixa tá uma bosta hoje, hein? Mas, mano, é assim mesmo. Na minha conta, a minha caixa é ruim. Mas na conta dos inscritos é só profit. Relaxa. Aí, agora eu acho que deu bom. Acho que deu bom agora. Mano, por que será que abrindo 10 tá dando merda? Nerfaram ela? Nerfaram nada, mano. Minha caixa é aquele negócio. Ou dá bom ou dá ruim, saca? Não tem muito pra onde correr, não. Aí, fala. Fala dela. Faquinha, USP 122, gastamos 80. Vem. O esquema é abrir 5. O esquema é abrir 5, não abre 10. O esquema é abrir 5.
Ó, fala. Eu tô falando, mano. Eu tô falando. Esquema dela, ó, 82, gastamos 81, profit, não quero saber se foi profit ou se foi pouco profit, profit é profit, caguei. Tá, ainda estamos com 250, dó, 242, dó. Vamos abrir a New Knife uma vez pra ver qual faquinha que vem. Mano, o meu cachorro, eu não sei se é a Chloe ou se é a Loki, não para de latir, irmão. Você é louco. 164 doll. Mano, vamos fazer o seguinte, vamos abrir mais 10 min, é isso, que vier na estica. Kiko, obrigado pelo sub, lindão. Chuva de coração nesse chat maravilhoso. Hoje eu não tô com muita sorte não, mano. Hoje eu não tô com muita sorte não. Opa, não tô com muita sorte. Uma ova, irmão. 51, 36, 82, 245. Vem, vem com o pai. Calma aí, ó, peraí, ó. Fica vendo. Chloe! Uma hora depois. Pronto, parou de latir já. Mano, eu vou fazer loucura. Eu sou o rei do contrato, irmão. Eu sou o rei do contrato. Pra finalizar, vai 250. Mano, a Chloe não para de latir, irmão. Ai, calma. Tá, começamos com 700, saímos com 557. Não tá ruim. A M9 Doppler não tá disponível. Vamos fazer o seguinte, vamos pegar essa Case Hardened aqui. Às vezes é um sinal. Às vezes é um sinal. Vamos pegar essa Case Hardened. Opa, uma nova notificação de troca. Veio nova de fábrica StatTrak. Mano, imagina se essa daqui tiver com uma quantidade legal de azul. Nova de fábrica, um float bom. E ainda StatTrak. Ó, galera, vamos então inspecionar essa AK que ganhamos hoje no CSGONET. Opa! Bonita ela é! Bonita ela é, irmão! Cê é louco! Mano, bonita essa AK tá, 0.06, o float dela não é muito bom. Mas, mano, bonita, no mínimo bonita. Galera, e aí, eu pego essa AK pra mim? Eu acho que eu vou pegar, mano. Ela tá com a metade do pente aqui azul, a outra metade dourada. Eu gostei, mano, eu gostei dessa AK. Eu gostei, vou pegar ela pra mim, mano. Vou pegar ela pra mim, ó, confirmar, aceitar. Tá aqui, eu gostei dela, gostei mesmo. Vamos ver lá dentro do jogo como é que ela tá. Uou, bonita, hein? É que falta um adesivinho nela. Falta um adesivinho nela pra ela ficar como? Estourada, tá ligado? Ó, o carregador dela tem bastante azul. Tem bastante azul na hora que entra aqui, ó. Olha a parte de trás dela, tá full azul, ó. Aqui perto da madeira, tá full azul. Ó, tá full azulzona, ó. Tá legal pra caramba essa cal. Então, tipo, ela tá faltando adesivo, saca? É um fato, tá faltando adesivo nessa skin. Mas é o nada que a gente não consiga fazer, nada que a gente não consiga fazer. Entramos aqui na conta do Rafa, ganhou o sorteio aqui da live. Vamos lá, vamos depositar aqui pro Rafa, $50 com cupom Saulo. Game Money, cupom Saulo, $50. Entrou o dinheiro aqui já do meu parceiro Rafa. Vamos abrir 4 caixas do Saulinho já sem mais delongas, irmão. Só que como quem não quer nada, tá ligado? Eita, o volume do set tá um pouquinho alto, né? Porque eu tinha... Pá. Opa! Aquamarine USP. 58, safe. A gente depositou 50 na caixa, na conta dele. Profitemo. Vamos ver o seguinte, vamos solicitar a Aquamarine. A Aquamarine não tá disponível, a gente consegue pegar ou uma Kawaslan Rebel, que é legal, ou uma Alpineonor. Rafa, você prefere o quê? Uma Alpineonor ou uma Kawaslan Rebel? Alpineonor. Maravilha, uma escolha sábia. A USP provavelmente também não vai estar disponível. Você prefere o que, ô Rafa? Vou solicitar aqui essa Desolate Space. A Alp, por algum motivo, deu erro no mercado, mas vamos solicitar ela de novo aqui. A M4 veio pouco usada, safe. M4 bonita do caralho. E falta chegar a Alp ainda. Vamos ver o inventário do Pudinzão, o que ele tinha no inventário dele. Ah, ele tinha uma AK, legal, boa demais, ele já tinha uma AK. Agora ele tem o M4 e a Alp. Concluiu aí o principal, que é a AK, M4 e Alp. Uhul! Vamos lá, vamos depositar aqui na conta do Gui. É Gui Galdeano. Cupom Saulo, é claro, pra ganhar 40% de bônus, 50 do Alin. Mano, como é o último... Sem dó, Alinho, foda-se. Vai ser tudo na caixa do Saulinho. 140 dólares, vamos direto ao ponto aqui, irmão.
Vamos aqui, ó, 5 caixas do Sauleira. Bora. Alô, Polícia Federal. A primeira 5 veio uma Hellfire e uma da Desert Eagle. 44, ok. A gente precisa de mais. A gente precisa que nessas 3 venham pelo menos 60 dólares pra dar bom. Nossa meta nessas 6 aqui é 60 dólares. Bora. Depositamos 100, estamos com 67. E não veio nada de bom. Ih, rapaz. Guilé. É isso, irmão. Confia. Fala do menino Saulo, vai! 98.98, ou seja, 100 dó. 100 dó praticamente, irmão. 100 dó praticamente. Safe do safe do safe. Nice, fala. Pelo menos recuperamos. Recuperamos pelo menos. Vou abrir mais uma caixinha do Sauleira. Ó, o Zé Pequeno lucrou aqui também. Uma de 9 na minha caixa. Fala do Saulinho, irmão. É volta por cima, é volta por cima. Depositamos 100. Nos fudemos pra caralho, mas no final saímos com 117. É isso, é isso, é isso. No final das contas, conseguimos aqui então pro Gui uma AK, uma Alp e uma M4. Show de bola. Começamos mal, terminamos bem. Terminamos num profit muito bom. Então é isso, galera. Obrigado de coração pela participação na live aí hoje. Eu vou indo nessa. Vamos dar aquele famoso gank em alguém, fazer alguém feliz.